Um monossílabo poderoso, nasal, chão, barulho, tá dentro da palavra. Tô sem chão, é base, o que dá sustento. Várias conotações que a palavra tem, pelos significados que ela tem. E eu acho que o disco e a canção, que é título, é bem... fala um pouco desses, de todos esses chãos. Não por acaso, depois de achar que o título do disco tinha que ser esse, foi muito rápido a gente chegar à conclusão que a capa teria que ser essa foto corriqueira, cotidiana. Eu estava realmente dormindo com o meu neto em cima de mim. E a Aninha foi lá e fotografou de noite, sem luz, aquilo meio na penumbra. E eu era o chão dele. Então aquilo corroborava todo esse significado que a palavra chão tem para mim. Cabe na minha mão o pequeno latifúndio do seu coração.